Bom dia. A Renascença, emissora católica portuguesa, transmite diretamente a sede de Santarém, Eucaristia do 20º Domingo do Tempo Comum. Esta celebração preside Dom José Traquina, Bispo de Santarém, e os cânticos são da responsabilidade do coro paroquial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãs e irmãos, esta saudação é extensiva a todos aqueles que nos acompanham através da Rádio Renascença e do Facebook da Diocese. O Senhor nos conceda a graça de celebrarmos bem, tendo em conta a intenção especial da missa pelos migrantes, na conclusão da Semana dos Migrantes em Portugal, tínhamos em conta esta intenção rezando por eles. E para que tenhamos grande proveito espiritual, peçamos ao Senhor que nos olhe com misericórdia e nos conceda o perdão das nossas faltas. Senhor, tem de piedade.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus de misericórdia, que enviaste o vosso Filho para participar das nossas fadigas e esperanças, e nele colocastes o centro da vida e da história. Olhai com bondade para aqueles que emigram em busca de trabalho através dos caminhos do mundo, para que encontrem sempre a solidariedade fraterna, que é liberdade, paz e justiça no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Neste momento, damos início à liturgia da palavra e escutamos o livro de Isaías. Nesta passagem, o profeta pretende mostrar a universalidade da salvação, pois Deus salva todos quantos o amam de coração indiviso. Escutemos. Leitura do livro de Isaías. Eis o que diz o Senhor: respeitai o direito, praticai a justiça, porque a minha salvação está perto, e a minha justiça não tardará a manifestar-se. Quanto aos estrangeiros que desejam unir-se ao Senhor para o servirem, para amarem o seu nome e serem seus servos, para guardarem o sábado sem o profanarem, se forem fiéis à minha aliança, hei de conduzi-los ao meu santo monte, hei de encher-os de alegria na minha casa de oração. Os seus holocaustos e os seus sacrifícios serão aceitos no meu altar, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Palavra do Senhor. Na sequência da profecia de Isaías, respondamos com o refrão do Salmo: louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra.
Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Tirada da carta aos Romanos, escutamos neste momento a segunda leitura. Paulo recorda-nos, assim como fez aos Romanos, que Deus não se cansa de propor ocasiões de salvação. Estaremos nós predispostos a acolhê-las. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, é a vós, os gentios, que eu falo. Enquanto eu for apóstolo dos gentios, procurarei prestigiar o meu ministério, a ver se provoco o ciúme dos homens da minha raça e salvo alguns deles. Porque se da sua rejeição resultou a reconciliação do mundo, o que será a sua reintegração, senão uma ressurreição de entre os mortos? Porque os dons e o chamamento de Deus são irrevogáveis, vós fostes outrora desobedientes a Deus e agora alcançastes a misericórdia devido à desobediência dos judeus. Assim também eles desobedeceram agora devido à misericórdia que alcançastes, para que por sua vez também eles alcancem agora misericórdia. Efetivamente, Deus encerrou a todos na desobediência para usar de misericórdia para com todos. Palavra do Senhor.
Neste excerto do Evangelho segundo São Mateus, deparamos-nos com um olhar misericordioso e complacente a Jesus. Toda a liturgia da palavra deste domingo nos aponta o mesmo caminho. Este é, Deus dirige o seu apelo a todos os homens. É universal o seu desígnio de amor e salvação. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus retirou-se para os lados de Tiro e Sidónia. Então, uma mulher cananeia, vinda daqueles arredores, começou a gritar: Senhor, filho de David, tem compaixão de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demónio. Mas Jesus não lhe respondeu uma palavra. Os discípulos aproximaram-se e pediram-lhe: Atende-a, porque ela vem a gritar atrás de nós. Jesus respondeu: Não fui enviado senão às ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher veio prostrar-se diante dele, dizendo: Socorre-me, Senhor. Ele respondeu: Não é justo que se tome o pão dos filhos para o lançar aos cachorrinhos. Mas ela insistiu: É verdade, Senhor. Mas também os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Então Jesus respondeu-lhe: Mulher, é grande a tua fé. Faça-se como desejas. E a partir daquele momento, a sua filha ficou curada. Palavra da salvação. A Renascença, emissora católica portuguesa, transmite diretamente da sede de Santarém a Eucaristia do 20º Domingo do Tempo Comum. A esta celebração, preside o Bispo de Santarém, Dom José Traquina. Irmãos e irmãs, neste domingo em que se conclui a 48ª Semana Nacional das Migrações, a Palavra de Deus que ouvimos ajuda-nos a fazer luz sobre as situações atuais relativamente à consideração para com os estrangeiros. O povo bíblico de Israel cultivou considerações de privilégio do ponto de vista da fé. Considerava-se
o povo de Deus por excelência. Progressivamente, foi contactando com outros povos e deram-se conta que entre os estrangeiros havia pessoas dóceis à fé de Israel. Entende-se a evolução que apresenta a primeira leitura. O profeta Isaías informa o que Deus lhe revelou. Quanto aos estrangeiros, se forem fiéis à minha aliança, hei de enchê-los de alegria na minha casa de oração. Isto é, os estrangeiros haviam de ser admitidos e ter lugar no Templo de Jerusalém. No Evangelho de São Mateus, a resposta dura de Jesus àquela estrangeira, a mulher cananeia, corresponde, porventura, a alguma dificuldade existente na comunidade cristã das origens acerca da consideração pelos estrangeiros e qual o seu lugar na comunidade. O episódio é sugestivo como pedagogia. Uma mulher cananeia, estrangeira, não judia, portanto, acredita que Jesus é o Filho de Deus e tem poder para lhe libertar a filha de um mal demoníaco. Perante a recusa, a cananeia ajoelha-se diante do Mestre e insiste no pedido. A dureza da primeira resposta de Jesus à mulher cananeia está em contraposição com a resposta conclusiva: mulher, é grande a tua fé. É a frase deste domingo, Evangelho. Jesus alterou a sua consideração em relação à mulher cananeia, porque a deixou aproximar, ouviu-a com atenção e verificou a sua fé. O segredo está na compaixão, na misericórdia de que fala São Paulo na segunda leitura e na possibilidade comprovada de superar muros sociais e culturais, como também o apóstolo refere aos cristãos gálatas. Portanto, noutra passagem, diz ele: todos vós sois filhos de Deus. Não há judeu nem grego, não há escravo nem livre, não há homem nem mulher, porque todos sois um só em Cristo Jesus. Irmãos, continua válida esta proposta de viver a vida à luz da fé, em experiência fraterna de comunidade de pessoas livres. A nível de toda a Igreja, o Dia Mundial do Migrante e Refugiado será a 27 de setembro. Em Portugal, porém, temos a tradição da Semana Nacional neste mês para sintonizar com a peregrinação de 12 e 13 de agosto ao Santuário de Fátima e por ser um mês em que, habitualmente, grande número de portugueses imigrantes passam férias em Portugal. A obra católica portuguesa de migrações tem vindo a animar esta semana, partindo da mensagem do Papa Francisco para o Dia Mundial do Migrante e Refugiado. A grande preocupação salientada pelo Santo Padre são os cerca de 50 milhões de pessoas deslocadas forçadamente dentro dos seus próprios países, sendo que os migrantes internacionais em todo o mundo, segundo a Organização Internacional das Migrações, é de 272 milhões de pessoas. Na sua mensagem, o Papa Francisco denuncia que não podemos ficar no conhecimento dos números. É necessário conhecer para compreender, pois o conhecimento é o passo necessário para se compreender a outra pessoa.
aproximar-se para servir, como fez o bom samaritano, escutar para reconciliar-se, pois o amor que reconcilia e salva começa pela escuta. Partilhar para crescer, sabendo que para crescer verdadeiramente devemos crescer juntos. Coevo envolver para promover. A promoção de uma pessoa pede a sua própria envolvência. E colaborar para construir, pois a edificação do reino de Deus ou do bem comum da sociedade pede a colaboração de todos. Estes são bons aconselhamentos que o Papa nos oferece para uma atitude pessoal, mas também para aprofundar na pastoral das migrações que desejo muito se desenvolva na nossa diocese. Irmãos e irmãs, o fenómeno dos migrantes não pode ser tratado como um assunto distante. É uma realidade próxima. Ontem, dia da solenidade da Assunção de Nossa Senhora, tive a graça de presidir a uma celebração onde 5 religiosas fizeram os seus votos definitivos de vida consagrada. Acontece que naquela comunidade existem 25 irmãs religiosas que ali estiveram presentes naquela celebração. São naturais de 7 nacionalidades distintas e de 4 continentes. Isto aconteceu em Torres Novas. Quanto a candidatos ao Ministério Sacerdotal, na nossa Diocese de Santarém, temos 5 seminaristas, sendo que 3 deles são naturais de São Tomé e Príncipe. Ainda outro dado que interessa referir. Segundo a informação do Serviço de Estrangeiros e Fronteiras, no distrito de Santarém residem 14.175 estrangeiros, oriundos de 118 países. Por ordem de grandeza dos números, os 4 países com mais residentes no nosso distrito são o Brasil, Roménia, Ucrânia e Índia. Recentemente, um registro em Santarém, foi necessário organizar apoio a um grupo de estudantes africanos que estudam no Instituto Politécnico e foram atingidos pelas limitações em tempo de pandemia. Serve isto para afirmar ou reafirmar que as migrações é, portanto, um fenómeno global de grandes dimensões que importa reconhecer. A solidariedade cristã não tem fronteiras e os portugueses têm dado sinais de boa vontade quando a necessidade é apresentada com credibilidade. O conhecimento da realidade humana que nos é próxima, relativamente aos migrantes, é importante para compreender e assumirmos a nossa missão e responsabilidade pastoral. Acolher, proteger, promover e integrar é a atitude que o Papa Francisco nos indica e é bem melhor para a edificação da sociedade do que nos encerrarmos na indiferença, sabendo a tendência degradante ou violenta das pessoas abandonadas e encerradas em guetos. Deus quer a salvação de todos, seja qual for a sua raça ou a sua cultura. Hoje ficamos com o testemunho da Cananeia, uma mulher estrangeira, uma fé que toca o coração de Deus. Sem fé, a sua filha teria ficado prisioneira do mal. Cultivemos o dom da fé também para pedir. O interesse e a preocupação pelos outros deve passar pela oração de súplica e, quando possível, pela ação de ajuda. Rezemos com fé
pelos migrantes, pelos estrangeiros, pelos desempregados, pelos pobres, pelos doentes, enfim, por todos aqueles que se recomendam à nossa oração. Nossa Senhora nos acompanha neste interesse. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. A Renascença, emissora católica portuguesa, transmite diretamente da sede de Santarém, Eucaristia do 20º Domingo do Tempo Comum. Esta celebração preside o Bispo de Santarém, D. José Traquina. Irmãos, confessemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, Deus, no seio da Virgem e também para nós que crucificamos, sou Pôncio Pilatos, padecemos por esse portal. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir a sua glória, para julgar os vivos dos mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas, creio na Igreja Comum de Santa Católica e Apostólica, professo um só batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição de mortos e a vida no mundo que há de vir. Amém. Irmãos caríssimos, Deus quer conduzir ao seu Monte Santo todos os habitantes da terra. Em oração verdadeiramente universal, peçamos pelas intenções do mundo inteiro, cantando com fé e humildade. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelo Bispo José, que o Senhor nos concedeu, pelos presbíteros, diáconos e catequistas, e por todos os servidores da nossa diocese, oremos, irmãos. Pelos povos da terra e seu desenvolvimento, pelos estrangeiros que vivem entre nós, e pelos homens desprezados e infelizes, oremos, irmãos. Pelos que não têm casa, nem família, nem carinho, pelos que procuram trabalho e não o encontram, e pelas famílias das injustiças e maldades, oremos, irmãos. Pelas mães que pedem a Deus que as socorra, por aquelas que perderam toda a esperança, pelos pobres, pelos órfãos e pelas viúvas, oremos, irmãos. Por nós próprios que celebramos a nossa fé, por aqueles que a perderam ou a abandonaram, e pelos que louvam a Deus com suas obras, oremos, irmãos. Senhor nosso Deus, que escutastes as súplicas da mulher cananeia, atendei a oração do vosso povo e concedei a todos aqueles por quem pedimos a graça de vos conhecerem e amarem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Passamos agora da liturgia da palavra para a liturgia eucarística. Depois de termos escutado a palavra que Deus nos quis transmitir neste 20º domingo,
O nosso olhar volta-se para o altar, local onde são preparados o pão e o vinho, frutos da terra e do trabalho do homem, que se vão tornar no corpo e no sangue de Jesus. O clima de diálogo da liturgia da palavra dá lugar agora a uma atmosfera de oração e contemplação. Recordemos o que nos dizia Paulo neste domingo. Ao nos recordar o contínuo desígnio de salvação e misericórdia de Deus para com todos, Paulo não pretende que tomemos em atenção somente o papel passivo, mas também o ativo. Não quer que atendamos somente ao ser perdoado, mas também ao perdoar. Somos chamados a exercitar em nós a capacidade de receber o dom do perdão, mas também somos convidados a exercê-lo nas relações que vamos estabelecendo com os nossos conhecidos. Deus perdoa e não se cansa de perdoar. E nós, perdoamos todos quantos nos ofendem? Em todas as vezes que rezamos o Pai Nosso, e nesta celebração rezá-lo-emos, dizemos: perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Mas será que o vivemos de verdade? Hoje, vamos rezar estas palavras com verdadeira vontade de cumprir o que dizemos. O perdão não se resume a palavras, mas trata-se de uma atitude. De uma atitude que dá testemunho do Deus em que acreditamos. E quanto mais franca e verdadeira for a maneira como perdoamos, mais interpelante era para quantos recebe o nosso perdão. Quantos pedidos de perdão temos pendentes? Vamos continuar a adiá-los. Aceitai, Senhor, o pão e o vinho, dons da vossa providência e fruto do nosso trabalho, e fazei deles o sacramento do sacrifício, que une todos os homens num só povo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus da aliança e da paz, é verdadeiramente o nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós chamastes e fizestes sair Abraão da sua terra para o constituir pai de todas as nações. Suscitastes Moisés para libertar o vosso povo e conduzi-lo à terra prometida. Na plenitude dos tempos enviastes o vosso Filho, hóspede e peregrino no meio de nós, para nos redimir do pecado e da morte, e destes ao mundo o vosso Espírito, para fazer de todas as nações um só povo, que caminha para o vosso reino, na liberdade dos filhos de Deus, segundo o mandamento novo do amor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Thank you.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, especialmente dos vossos servos Joaquim Ferreira Mendes, Brás Ferraz, Nuno Luís Marques, Gertrude Saqueira Núncio e seu marido, José Manuel Figueiredo de Oliveira e seu pai, Lúcio Duarte Marques e família, Maria do Carmo Brás Pires, Joaquim José Montes Amaral, pais e avós, Cecília Júlia Ramos, irmãos, pai e avós, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, por quem vos apresentamos a súplica pelas melhoras de Maria João Delmon. Os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sabia que entrais em morada, mas dizemos a palavra e assim será. O corpo de Cristo. Amém. Neste momento em que a Assembleia Celebrante se aproxima da comunhão com as devidas precauções, convido-o a refletir o Evangelho que neste domingo nos é proposto. No Evangelho vimos uma cananeia, ou seja, uma estrangeira que se aproxima de Jesus e que lhe pede ajuda. Apesar de estrangeira, aquela mulher torna-se a mais próxima de Jesus através da fé que nele deposita. Não é uma cultura, não é um país, não é o sangue que os aproxima, mas é a fé que os torna próximos e faz com que Jesus reconheça que é grande a fé daquela mulher. A fé não se trata de um simples conceito, mas de uma relação que se estabelece e se alimenta. Diz-nos o Papa Francisco, na sua carta encíclica Lumen Fidei, sobre a fé: na fé, Cristo não é apenas aquele em que acreditamos, a maior manifestação do amor de Deus, mas é também aquele a quem nos unimos para poder acreditar. A fé não só olha para Jesus, mas olha também a partir da perspectiva de Jesus e com os seus olhos. É uma participação no seu modo de ver. Em muitos âmbitos da vida, fiamos-nos de outras pessoas que conhecem as coisas melhor do que nós. Temos confiança no arquiteto que constrói a nossa casa, no farmacêutico que nos fornece o remédio para a cura, no advogado que nos defende no tribunal. Precisamos também de alguém que seja fiável e perito nas coisas de Deus. Jesus, seu Filho, apresenta-se como aquele que nos explica a Deus.
Acreditamos nós que Jesus nos leva ao Pai e que só Ele nos pode salvar? Temos a mesma fé que aquela mulher? Por quem gritamos nós? A quem recorremos? Neste excerto, o evangelista Mateus não só sublinha a dimensão da fé, mas também o faz relativamente à misericórdia. A misericórdia não se trata de um simples perdão que se dá levianamente, mas sim de uma ação concreta de amor. Dizia-nos o Santo Padre, Papa Francisco, a propósito do termo do jubileu da misericórdia. O perdão é o sinal mais visível do amor do Pai, que Jesus quis revelar em toda a sua vida. Não há página do Evangelho que possa ser subtraída a este imperativo do amor que chega até ao perdão. Nenhum de nós pode pôr condições à misericórdia. Esta permanece sempre um ato de gratuidade do Pai Celeste, um amor incondicional e não merecido. Por isso, não podemos correr o risco de nos opor à plena liberdade do amor com que Deus entra na vida de cada pessoa. A misericórdia é esta ação concreta do amor que, perdoando, transforma e muda a vida. Esta mulher acreditou no amor incondicional de Deus e pôs-se a caminho. Deixou a sua terra e humildemente pediu a intercessão de Jesus. O que fazemos nós quando passamos por alguma dificuldade? Ficamos parados ou colocamos-nos a caminho? Desanimamos ou entregamos a nossa vida e a vida dos nossos nas mãos de Deus? Como reagimos perante as adversidades? Neste momento de maior recolhimento, convido a rezarmos por todos os migrantes, por todos quantos partiram e partem da sua terra em busca de uma vida melhor para si e para os das suas famílias. Sintamos-nos responsáveis por todos quantos nos rodeiam e rezemos por eles.
Pai Santo, que de todas as línguas e nações quisestes criar um só povo, fazei que a comunhão do corpo e sangue do vosso Filho nos liberte de todo o egoísmo e divisão e nos transforme numa comunidade de irmãos unidos no mesmo Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos, lembro a todos que a partir da manhã reabre a igreja de Nossa Senhora da Piedade. Deixe passar por lá para rezar e também deixar as vossas ofertas para os pobres do mais coração. Peço também a vossa generosidade na partilha do ofertório que agora vamos fazer na saída da missa. A Renascença, emissora católica portuguesa, transmitiu diretamente da sede de Santarém, Eucaristia do 25º Tempo Comum. Presidiu a esta celebração o Bispo de Santarém, Dom José Traquina, e os cânticos foram da responsabilidade do coro paroquial. A equipa, que hoje esteve consigo, Fábio Alexandre e José Ferreira, despede-se desejando-lhe um santo domingo e uma boa semana. Continua com a Renascença. Através da internet e da Rádio Renascença, que a todos chegue esta fala materna de Nossa Senhora, que sempre nos acompanha como sinal de consolação e de esperança na nossa vida. A vossa proteção nos atendemos, Senhor.